Oração para o dia de ação de graças. Senhor Deus, obrigada por todas as graças que o Senhor nos concedeu. Nós somos gratos pela vida de todos os familiares e amigos que estão aqui neste dia e por aqueles que não podem estar. Obrigada pela dádiva que é acordar a cada novo dia. Obrigada, Senhor, por nos mostrar a fé e a preciosidade da vida através do olhar de todos aqueles que amamos. Obrigada pela natureza que nos nutre e pela luz de cada novo amanhã. Obrigada por cada refeição que o Senhor coloca em nossa mesa. Obrigada por nos dar um teto e um lar seguro para nos abrigarmos e para repousar os nossos corpos cansados. Obrigada pelo nosso trabalho, pela nossa saúde, pelo nosso amor e união. Obrigada, Deus, por estar sempre presente em nossas vidas, olhando e rogando por nós, nos guiando e nos protegendo. Obrigada, Senhor, por todas as graças que nos concede e por nos conceder a Sua bênção, hoje e sempre. Amém.